Fato de selecionar múltiplos arquivos. Porque uma das formas de gerenciar esses arquivos é a possibilidade de selecionar vários arquivos de forma simultânea, para depois poder arrastar eles ao mesmo tempo, ou de repente realizar uma operação com vários arquivos simultaneamente. Existem basicamente algumas formas que são facilitadoras para a seleção de múltiplos arquivos. Exemplo: o Shift é uma tecla de atalho que facilita a seleção de intervalos. E o Ctrl é uma tecla de atalho que facilita a seleção intercalada de arquivos. Observa qual a grande diferença de selecionar vários arquivos no Windows Explorer usando Shift e usando Ctrl. Bem, usando Shift é porque tu quer provavelmente uma facilidade para selecionar um intervalo Usando o Ctrl é porque o teu objetivo era justamente facilitar uma seleção intercalada. Mas na prática, professor, como funciona isso? Olha lá, eu tenho aqui um exemplo onde eu selecionei o arquivo BITS clicando com o botão esquerdo do mouse nele, pressionei a tecla Shift do teclado e então cliquei no arquivo Gabinete Placa Mãe Processador. Como eu cliquei no arquivo BITS e depois cliquei no arquivo Observa gabinete, placa-mãe, processador. A pergunta é, vem comigo. A pergunta é: será que ele selecionou só o arquivo bits e o arquivo gabinete placa-mãe processador? Não, se eu pressionar o shift, porque se eu cliquei nesse primeiro arquivo. E então eu cliquei na tecla shift do teclado. E aí cliquei sobre esse arquivo mais abaixo, isso quer dizer que ele selecionou do arquivo bits até o arquivo Gabinete Placa Mãe Processador. Quer dizer, ele selecionou todos esses arquivos. Porque quando tu usa o Shift para selecionar vários arquivos, ele é um facilitador para a seleção de intervalos. Ele seleciona o primeiro até aquele último que clicou e todos que estão entre eles. Então, repetindo a operação, eu cliquei com o botão esquerdo do mouse nesse primeiro arquivo, pressionei a tecla Shift do teclado e cliquei sobre esse arquivo mais abaixo selecionou o primeiro, esse último e todos que estavam entre eles, porque vou repetir, o shift facilita a seleção de intervalos, é de um arquivo até outro e todos que estão entre eles. Beleza. Agora vamos observar como seria a ideia do uso do control. Como eu disse, o control facilita a seleção de múltiplos arquivos, mas ele facilita o que nós chamamos de seleção intercalada. Olha como é que fica a ideia de selecionar múltiplos arquivos usando o CTRL. Então, eu cliquei sobre esse arquivo chamado Bits. Pressionei a tecla CTRL do teclado. Pressionei a tecla CTRL. E aí, cliquei sobre o arquivo extensivo 2012. Ainda com a tecla CTRL pressionada no teclado, cliquei sobre o arquivo Gabinete Placa Mãe Processador. E ainda com a tecla CTRL pressionada. Eu cliquei sobre o arquivo Hardware Anima 2. Pergunta: quais os arquivos vão ficar selecionados se eu fui clicando nesses quatro arquivos mantendo a tecla CTRL do teclado pressionada? Pois bem, então ele selecionou esse arquivo. Como eu mantive o CTRL pressionado no teclado, ele adicionou à minha seleção o segundo arquivo que eu cliquei. Quer dizer, ele não perdeu a seleção do primeiro e adicionou na seleção esse segundo arquivo. Como eu ainda mantive o Ctrl pressionado e cliquei sobre esse terceiro arquivo, ele adicionou na seleção esse terceiro arquivo. Ainda mantendo o Ctrl pressionado, eu cliquei sobre esse arquivo mais abaixo e aí ele também selecionou, adicionando a seleção, esse quarto arquivo. Então percebe que no caso do Ctrl, ele não selecionou de um arquivo até outro. Ele fez o que nós chamamos de seleção intercalada onde eu consegui selecionar um arquivo. Depois, um outro arquivo mais distante, sem necessariamente selecionar os arquivos que estavam entre eles nesse intervalo. Depois, selecionei um mais distante ainda, e outro mais distante ainda. Então, a ideia do CTRL é justamente facilitar o que nós chamamos de seleção intercalada. Porque a ideia do Shift é facilitar a seleção de intervalos. Esse é um ponto importante aqui.